Olá, gente. Estamos aqui direto da Assembleia Legislativa para comentar o episódio do dia, né? Tomando conta aí de toda a imprensa, de todo o comentário do Rio de Janeiro. A gente sempre tem, inclusive, lido jornais. A gente está uma semana fazendo isso, abrindo jornais e lendo as principais matérias do dia. Hoje não dá para fazer isso, porque a principal matéria do dia não está nos jornais, né? Porque aconteceu hoje de manhã cedo uma grande operação da Polícia Federal, do Ministério Público Federal, chamado Cadeia Velha. E isso desencadeou na prisão de várias pessoas relacionadas ao governo do Estado e à Assembleia Legislativa, e é com a condução coercitiva do deputado Jorge Pisciani, presidente da Assembleia Legislativa, deputado Paulo Melo e também deputado Edson Albertassi. Então a gente está aqui ao vivo se pronunciando sobre isso. Eu já dei várias entrevistas, está desde cedo trabalhando nesse caso, e aqui a gente vai dialogar com vocês. Se vocês puderem, enfim, chamar outras pessoas para que entrem ao vivo, para que possam estar acompanhando. Eu acho que é importante que entendam direito o que está acontecendo. Primeiro, porque da cadeia velha, né? Porque o nome da operação é chamado Cadeia Velha. Isso me chamou muita atenção como professor de história, porque o prédio do Palácio Tiradentes, onde fica a sede da Assembleia Legislativa, é chamado, inclusive, Palácio Tiradentes, porque aqui ficou preso Tiradentes na época da Inconfidência Mineira. No período colonial, era aqui, neste prédio, que funcionava a Cadeia Velha, como assim era chamado. O prédio da Assembleia Legislativa, o palácio que depois serviu do parlamento durante toda a República, episódios importantes, da própria Constituição de 46, mas enfim, antes era a Cadeia Velha. E é curioso, né, que nesse momento onde deputados estão sendo presos, investigados, enfim, a política tenha virado, em alguns momentos, casos de polícia, tenha esse nome de Cadeia Velha na operação do Ministério Público Federal e da Polícia Federal. Mas, enfim, o que consiste essa denúncia que leva à condução coercitiva de três deputados importantes da Casa e mais essas investigações? A denúncia é de lavagem de dinheiro, de corrupção, né? E a gente sabe que isso é antigo. Tem vídeos meus, enfim, denunciando essa relação apodrecida com determinado setor do empresariado, de empreiteiros, mas principalmente com os empresários de ônibus, há muito tempo. Eu acabei de receber aqui no Twitter, inclusive, um vídeo meu de 2013, eu tinha até esquecido isso, está lá no Twitter, onde eu falava quando a Fetranspor fez aquele esquema do motorista e trocador. Vocês devem lembrar, hoje no Rio de Janeiro tem várias empresas de ônibus que o motorista virou trocador. Nós entramos com uma ação na justiça contra isso, porque isso só atendia aos interesses da Fetranspor, isso não atendia aos interesses dos motoristas, dos trocadores, né, que perdiam seu emprego, da população, que evidentemente era mais insegura. Enfim, você não é... Imagina, o cara está dirigindo, está dando troco. A gente teve alguns acidentes com isso, gerando desemprego. E na época eu denunciava dizendo que a Fetranspor faz tudo que ela quiser aqui. Por quê? Porque ela banca campanhas, que ela financia campanhas. Porque, de alguma maneira, através da Fetranspor, você percebe que não existe independência entre a Assembleia Legislativa, Tribunal de Contas, Governo do Estado, às vezes até mesmo o Judiciário. Enfim, essa, não há independência entre os poderes, porque há um interesse econômico que acaba ditando como é a cidade, como é a política, como funciona o Estado, que leva a uma deteriorização moral da política muito forte. Isso é um fim de um ciclo que a gente está assistindo hoje, que é o ciclo do PMDB no poder, né? Eu espero, sinceramente, que esse episódio de hoje gravíssimo, essas investigações possam chegar até o final, possam ser esclarecedoras, possam ser justas. Evidente que tem que garantir direito de defesa a todos. A gente defende isso sempre, mesmo sendo nossos adversários políticos. Eu acho que a gente tem que ter a grandeza de dizer que tem que ter, sim, o direito de defesa, mas a gente quer que essa investigação chegue a fundo, porque a gente sabe o quanto é difícil investigar a Fetranspor. Há pouco tempo, vocês vão lembrar disso, nós fizemos um pedido de CPI para investigar a Fetranspor, baseado exatamente na denúncia do Jonas Lopes. Isso é a nossa denúncia aqui na Assembleia. O Jonas Lopes é o ex-presidente do Tribunal de Contas, conselheiro. Ele faz uma delação premiada e ele entrega, 5 conselheiros são presos, dos 7, 5 são presos, e ele diz que a Fetranspor tinha uma caixinha da Assembleia Legislativa, e nós fizemos uma proposta de uma comissão parlamentar de inquérito para investigar, né?
Nós conseguimos as assinaturas, porque havia uma pressão da mídia, uma pressão da sociedade. Logo em seguida, na noite, deputados retiraram rapidamente as suas assinaturas dali, mostrando a força política nefasta que esse setor empresarial, e a gente não está aqui generalizando, mas exerce sobre a política. Então, este fim de um ciclo do PMDB, que eu espero realmente que esteja chegando ao fim no Rio de Janeiro, para que a gente possa reinventar a democracia e a república no Rio de Janeiro, isso é muito decisivo, né, para que a gente possa ter... A política tem que ser o espaço da divergência, do debate, das ideias, dos projetos. A política não pode ser um espaço de investigação policial, né? Não dá para a Assembleia Legislativa ser um lugar onde, sistematicamente, você tem aqui incursões da Polícia Federal levando computadores, porque a política virou um espaço de investigação, um espaço de crime. Isso é muito ruim para o conjunto da sociedade. Então, hoje, quando a gente olha para essa crise imensa no Rio de Janeiro, e aí você vê que tem uma... crise brutal na saúde, né? É isso, não tem papel nas delegacias, não tem médico, não tem enfermeiro, as pessoas estão morrendo nas filas dos hospitais, você tem uma escola completamente deteriorada, os professores com a sua dignidade aviltada, você tem a segurança pública explodindo. E por que que a segurança pública está explodindo, né? Ah, porque o Rio está mais violento, porque as pessoas ficaram mais violentas? Não, o Rio sempre foi um lugar violento, mas tem uma brutal crise, né, institucional, republicana, da política pública, porque é um governo completamente sem moral. É uma política que perdeu completamente. Essa crise moral, né, ela ilustra, ela reflete, ela gera essa crise material na vida das pessoas. Então você não consegue pegar um ônibus com dignidade, você não consegue ser atendido no hospital com dignidade, você não consegue ter seu filho estudando com dignidade, você não consegue ter creche, você não consegue andar nas ruas, porque o Rio de Janeiro explodiu diante de uma gestão absolutamente criminosa do PMDB. Isso envolve a base do PMDB aqui na Assembleia Legislativa, que hoje está respondendo por isso, mas envolve o governo Cabral, envolve o governo Eduardo Paes, envolve o governo Pezão, envolve a gestão de um crime político, né, de uma organização criminosa que é o PMDB. Né? Se trata disso. Então... evidente que eu acho que tem que haver produção de prova, que eu acho que a gente tem que ter a tranquilidade de acompanhar cada passo, nós vamos fazer isso. Agora, o enfrentamento que a gente fez historicamente no Rio de Janeiro tem que ser lembrado, né? Nós enfrentamos o PMDB em 2012, numa eleição que transformou essa cidade num balcão de negócios com essas mesmas empreiteiras que hoje estão sendo investigadas. Nós enfrentamos de novo em 2016. Nós enfrentamos aqui dentro da Assembleia Legislativa sistematicamente. Nós temos inúmeras ações do Ministério Público pedindo para que se investigasse a Fetransport, Ministério Público do Estado. Né? Poucas foram para frente. Nós temos pedidos de CPI, né, que sempre esbarra no interesse econômico dessas empresas que financiaram esse esquema corrupto do PMDB no Rio de Janeiro, e a gente não conseguiu avançar. Então esse histórico de enfrentamento nosso precisa ser lembrado. E a última vitória nossa foi ontem. Eu gravei um vídeo, conversei com vocês sobre isso. Ontem, nós tivemos uma liminar, né, porque, enfim, só para que vocês entendam, o governo do Estado indicou o líder do governo, o deputado Edson Bertassi, que é um dos que está sendo investigado hoje, teve condição coercitiva, para membro do Tribunal de Contas do Estado. Foi tudo muito estranho, né? E eu vou resgatar um pouco essa história para que você entenda. O que, que aconteceu? Nós temos toda essa investigação da Lava Jato sobre o Tribunal de Contas. 5 conselheiros foram afastados, presos. O Jonas Lopes, que era o presidente, teve delação premiada. Isso envolveu deputados na denúncia que ele faz. E aí abre-se uma vaga pela aposentadoria do mesmo Jonas Lopes. Essa vaga teria que ser, segundo o próprio Supremo, o próprio STF, ocupada por um auditor, ocupada por um corpo técnico, por alguém do corpo técnico do Tribunal de Contas. Isso não há dúvida jurídica sobre isso. E em setembro tem uma lista tríplice, que é uma lista com 3 nomes de auditores, para que o governador escolhesse um. Ele não escolhe quando chega em novembro, mas ele também não contesta. Quando chega em novembro, os 3 auditores, e diga-se passagem, eu acho que eles precisavam se manifestar publicamente, os 3 auditores fazem uma carta desistindo da vaga, sem nenhuma justificativa. Uma mesma carta escrita pelos 3 auditores desistindo da vaga, misteriosamente. A gente precisa saber, eles foram pressionados? O que aconteceu? Por que que esses 3 auditores desistiram? Se em setembro eles estavam numa lista tríplice e aceitaram, por que que em novembro os 3 ao mesmo tempo desistem sem nenhuma justificativa? No dia seguinte, o governador Pezão indica o líder do governo, o deputado Edson Bertassi, esse mesmo que hoje está nas manchetes, para ser membro do Tribunal de Contas. Importante dizer que se isso fosse consolidado, essa investigação que hoje vocês estão acompanhando pela imprensa não estaria acontecendo, porque haveria um deslocamento do foro. Né?
E hoje eu começo a entender a pressa que o governo teve de indicar o deputado Edson Bertassi para ser membro do Tribunal de Contas. Hoje está mais claro para mim o que estava acontecendo, né? Nós não aceitamos isso. Eu me pronunciei semana passada na Assembleia Legislativa dizendo que eu não concordava com esse método, né, do PMDB mais uma vez indicar, né, um deputado, né, para fazer parte do Tribunal de Contas. Isso já deu errado antes. A gente viu o que está acontecendo nos últimos 10 anos no Rio de Janeiro. Mas eles estavam sapateando na cara das pessoas e indicaram o mesmo líder do governo que há um mês atrás aprovou as contas do governo Pezão, contrariando o parecer do próprio Tribunal de Contas. Então é esse deputado que o governador Pezão indica para o Tribunal de Contas, né? Então, além do debate moral, tinha um debate legal. A vaga tinha que ser de auditor, não poderia ser, mesmo com a desistência misteriosa dos três auditores, de livre nomeação do governador. Não poderia ser que fizesse uma nova lista tríplice, que é o que a gente argumenta na nossa ação. Nós entramos com a ação. Pedimos uma liminar para suspender. O juiz da nona vara de Fazenda Pública negou a liminar. Nós recorremos no Tribunal de Justiça. E ontem o desembargador Querubim, ele dá uma liminar favorável a gente, suspendendo a votação do Tribunal de Contas. Com isso, não estava marcado para hoje, né? Com isso, não pôde haver a eleição do deputado Edson Bertassi para membro do Tribunal de Contas. Essa votação também já estava suspensa, porque uma associação de técnicos do Tribunal de Contas também entrou com uma medida provisória, entrou com uma medida judicial, pedindo o esclarecimento de 72 horas sobre o porquê da nomeação do Edson Bertassi. Nós entramos com uma ação popular, né, e a gente consegue essa liminar, cancelando essa eleição, porque tem que ser de um auditor fiscal, tem que ser de um auditor do Tribunal de Contas e não de livre nomeação do governador. Fato é que essa ação nossa, de alguma maneira, atrapalhou e impediu que esse foro fosse deslocado. Essa não é uma ação isolada. A gente tem inúmeras ações do Ministério Público, ações aqui dentro, pedido de CPI, porque a gente sempre fez o bom combate, o bom enfrentamento a essas práticas que se tornaram naturalizadas e banais aqui dentro do Parlamento. Enfim, para a gente política é coisa séria, política é um lugar onde a gente decide a vida das pessoas, né? Aqui dentro acaba definindo o que acontece nos hospitais, nas escolas, enfim, esse poder legislativo, ele tem a principal função, que é fiscalizar o executivo, e isso se perdeu ao longo dessa relação nefasta de interesses privados acima do interesse público, mas a gente vai aqui manter vocês informados. Hoje tem sessão aqui na Assembleia, não sei como é que vai ficar, nós vamos ter uma reunião de bancada agora para decidir como o partido vai se posicionar, mas a gente está contente de ter contribuído de alguma maneira para que a Assembleia pudesse não votar, né, esse escárnio que seria o líder do governo se tornar conselheiro do Tribunal de Contas. Foi uma ação minha, deputado Leomar Coelho, vitoriosa nessa liminar, e a gente está cumprindo nossa obrigação, que é ter um poder independente, prestando contas e enfrentando algo que a gente acha que é a maior organização criminosa que já se estabeleceu no Rio de Janeiro, que é o PMDB. Marcelo.